Aí pessoal, se precisar de tatame de qualidade, ó, Porto Tatames, tem tudo que é cor, espessura, tatame premium, material aí de excelente qualidade, tudo que é cor, ó, não para de chegar. Se precisar de equipamento de luta, tem bastante também. Se precisar de equipamento fitness, tem também. Se precisar de tapete especial pro quarto do seu filho, tem também. Pra yoga, tem também. Fisioterapia, tem também. Mais pisos especiais aí pra academia, grama sintética, piso de borracha, piso em rolo. Podem vir que a gente tem. Ó, só de tatame, mais tatame. Mais tatame, tem. Só vim, pessoal.